Olá! Hoje é dia 4 de junho de 2020. Meu nome é Rodrigo. Hoje eu estou aqui na chácara, mas eu vou tratar de um assunto não muito ligado à roça, né? É um assunto que eu já abordei aqui no canal. Foi a saída do meu emprego concursado para empreender e vir morar aqui na roça. É um vídeo que eu pretendia gravar daqui alguns meses, quando completasse um ano, né, que eu saí do emprego. Agora está completando 9 meses, mas eu achei que a obra ia ficar pronta esse mês agora. Aí no vídeo eu ia passar também a primeira impressão sobre estar morando na roça. Como a obra atrasou e ela deve ficar pronta só daqui 2, 3 meses, eu resolvi separar o vídeo, né? Já vou falar aqui da impressão sobre trabalhar com marketing digital e vendas pela internet em casa. E até já encerrar esse assunto por aqui, sobre o marketing digital, que ele não é o foco do canal, mas faz parte do processo aqui. É o que está permitindo a gente financeiramente manter nossas despesas, nosso padrão de vida, enquanto eu não mudo para cá e torno esse local produtivo. E também até para eu não ter esse peso de vir trabalhar na roça e de imediato já ter que desfazer renda. Eu gosto daqui, eu quero plantar mais por prazer, formar essa área mais por prazer e deixar a renda para outras coisas, pelo menos de início. E nesse vídeo eu também vou falar qual era o meu emprego. Eu ainda não mencionei em vídeos anteriores, né? Mais ou menos qual era a minha função, quanto eu ganhava aproximadamente. Até aproveitando o assunto, eu não sou especialista em marketing digital. Tô nesse meio, estou conseguindo me virar bem. Caso alguém tenha interesse em aprender, o que eu posso indicar é um bom curso para quem está iniciando. Para quem não tem conhecimento nenhum, base ainda, tem um curso aqui na descrição que ele é bem completo, ele te dá toda a base, todos os pilares necessários para você começar nesse meio. Aí eu vou sentar ali na minha pedra, a mesma pedra que eu fiz os outros vídeos, e vou conversar melhor com vocês sobre isso. Ah, gente, e o interessante é assistir o vídeo todo, tá? Durante todo o vídeo eu vou passar dicas e informações importantes sobre essa escolha. Bom, gente, o foco do vídeo hoje é falar sobre a nossa impressão sobre trabalhar, né, com marketing, com vendas online, marketing digital em casa. Então, quem quiser saber o que me motivou a sair do meu emprego, eu vou deixar um card aqui nesse vídeo, com o primeiro vídeo que eu gravei sobre isso, né? Ele explica o que me motivou e vou tentar nesse vídeo só para a questão das impressões, né, sobre essa nossa escolha de trabalhar com vendas online. Eu quero começar falando sobre um aspecto do meu emprego, que eu era concursado. Na verdade, não era servidor. Eu era empregado público. Meu regime lá era CLT, carteira assinada. Mas de qualquer forma, você entra mediante concurso, tem uma certa estabilidade. E uma coisa que eu percebi nesses 9 meses que o meu vídeo ficou rodando é que tem muita gente que tem impressão que servidor público, empregado público, não trabalha, não tem metas, não sofre pressão. É até por isso que é bom assistir o primeiro vídeo que eu mencionei aqui. Eu toquei nesse assunto, né, da pressão ali do trabalho, a correria do dia a dia. Como eu era empregado público, muita gente acha que por causa disso é só mordomia, que, né, vai lá, bate o cartão, fica fazendo nada, volta para casa, espera o mês vencer para o dinheiro entrar na conta. Pelo menos no meu caso não era assim. Eu sou uma pessoa compromissada com o que eu faço, então dentro da empresa que eu trabalhava, eu procurava atender o que eles esperavam de mim, né? Fazer um bom atendimento, bater as metas, né? Mesmo às vezes sendo um pouco incoerente aquela questão ali de metas. Era a minha função, eu só procurava fazer isso de uma forma mais tranquila, correta. Então agora vou até mencionar qual que era o meu emprego. Eu trabalhava numa instituição bancária, não é 100% do governo, ela é uma empresa de capital aberto. Até por isso a questão de cobrança de metas existe. Toda empresa do governo que tem ações no mercado, de alguma forma ela tem que dar lucro. Os acionistas vão cobrar lucro. Instituição bancária, né, está inserida aí no olho do furacão do capitalismo. Então, a pressão para bater metas era sempre crescente, principalmente por a participação do governo nessa empresa está cada vez menor. Então, a pressão dos acionistas aumenta muito sobre o banco. Ele tem outros bancos privados como referência. Então ele tem que tentar acompanhar
esses bancos e dá tanto lucro quanto. Por isso que eu falei no vídeo que eu sofria de uma pressão, correria, estresse. Ainda mais que você trabalhar com instituição bancária que já é tão mal vista pela sociedade, por causa de juros que são considerados abusivos, taxas. Realmente, em alguns aspectos eu também concordo que é abusivo, mas como eu trabalhei lá dentro, eu vejo que tem alguns detalhes ali que a sociedade não vê da forma correta, né? Mas não vou entrar nesse assunto. Sobre a minha atuação no banco, eu inclusive tinha uma função até comissionada. Eu não era gerente, mas eu tinha uma função comissionada e até ganhava um pouco mais do que o salário base da instituição. Então, eu até mencionei que eu ia falar aproximadamente quanto que eu ganhava para ter parâmetros aqui para a pessoa entender a realidade que eu tinha antes e hoje. Era em torno aí de 4 a 5 salários, porque tem alguns benefícios que recebe ali esporadicamente, mas fica, né, o líquido entre 4 e 5 salários, justamente pela função comissionada que eu tinha. E para a média do Brasil, eu sei que esse é um salário muito bom. A maior parte da sociedade está ali dentro de um salário, pouco mais do que isso, muita gente ganha abaixo disso. Parece falta de juízo de minha parte, né? Largar um emprego nesse parâmetro, apesar que tem muita gente que ganha mais, mas considerando que eu estava acima da média, como para mim não fazia sentido mais estar naquela situação, né? Eu queria sair um pouco aí do sistema, ser menos refém do sistema, eu me planejei durante alguns anos e consegui, né, fazer essa transição. E hoje, referente às vendas online, através do marketing digital, tudo para mim e para minha esposa era muito incerto no início. A gente não tinha testado ainda esse nicho, essa forma de atuação. E eu apostei muito no conhecimento da minha esposa, porque o produto, ela já trabalhava numa empresa que tinha um produto digital, né? A questão é que ela trabalhava carteira assinada. E nessa mesma empresa tinha possibilidade de desvincular, né? Sair da carteira assinada e trabalhar externamente a empresa. E a gente conciliou isso, né? Pegou esse produto que ela já tinha conhecimento e que de forma boa também, que eu vejo ele, é que ele não está nessas plataformas que todo mundo que mexe com marketing digital está ali inserido, que é Hotmart, Monetize, Eduz. Então a concorrência é muito menor. Não que não tenha, mas é um produto aí que está menos na visão das pessoas que mexem com isso. Um problema que eu vejo do marketing digital hoje é justamente muita gente, inclusive pessoa leiga, que desvirtua ali o produto, inserida nisso. É muita gente em cima de um produto só, cria uma concorrência até estranha, né? Cada um vende de um jeito, por um preço, desvaloriza o serviço e acaba que te exige um diferencial muito maior para você conseguir atuar hoje. Antigamente, com a estrutura muito mais simples, você conseguia, né, se dar bem, né, nesse meio. Hoje exige muito mais conhecimento, estudo, está sempre ali envolvido, é realmente um negócio. Então quem quer entrar nisso para ganhar dinheiro rápido é ilusão, tá? São casos isolados que a pessoa vai conseguir isso. De modo geral, exige muita dedicação, estudo prévio para você já começar bem, exige investimento. A maior parte dos casos você vai investir, tem como vender de forma orgânica também, mas também não é tão simples, vai te demandar tempo até você conseguir um resultado interessante. E, né, por causa dessas características do produto que minha esposa vende, por que que eu estou falando minha esposa vende? Porque na verdade a nossa estrutura hoje está assim, eu faço a parte do marketing digital, né, eu que criei a estrutura para atrair os clientes, e minha esposa, que é a conhecedora do produto, que efetivamente faz as vendas. Né? A gente direciona elas para um atendimento via WhatsApp e ela conversa, negocia e fecha as vendas. E eu só deixo para ela a estrutura pronta, né, para gerar os leads. E por que que está dessa forma? Porque assim eu tenho tempo livre para me dedicar aqui à roça e outras questões. Tá? Eu combinei isso com ela. E lá em casa, apesar que a gente compartilha as despesas, o ganho de cada um é separado, né? O excedente de cada um é dele, ele faz o que quiser. Então, como hoje quem vende realmente é minha esposa, ela me paga um valor fixo por mês, ali quase que um valor simbólico,
para eu gerar esses leads, o restante é dela e ela paga a despesa toda dos leads, porque como a gente faz um tráfego pago, a despesa é toda dela, né, com rendimento, ela me paga um valor fixo e o que sobra para ela é todo dela. Né? Ela faz o que quiser, aplica, investe, que é o foco nosso. Na verdade, a gente tem visão de longo prazo, aquela questão que eu já mencionei em outros vídeos, de levar uma vida mais simples, controlada, gastar sempre menos do que a gente ganha. Mesmo se a gente ganhar pouco, procurar sempre gastar menos, ter sempre uma reserva, uma sobra. É isso que traz segurança para a gente, até para essa decisão que eu tomei. Mas a minha questão salarial mudou bastante. Eu ganhava ali de 4 a 5, como eu mencionei, e hoje eu ganho um salário e pouco. Porque fora essa questão do marketing digital, eu ainda tenho duas, três outras coisinhas que eu estou fazendo aí por fora que me dão um rendimentozinho, mas nada grande até o momento. Eu estou tentando engatilhar outras coisas para a gente diversificar um pouco a nossa renda. Né? Até outro detalhe, enquanto a minha esposa está focada nesse negócio nosso que está dando certo, eu também fico livre para angariar novas, né, possibilidades. Mas no caso da minha esposa já mudou bem. Ela ganhava ali um salário e pouco, né, trabalhando empregada, e hoje ela ganha mais do que isso. Então a nossa renda, né, familiar, ela não mudou muito. Se for juntar o que eu ganho e o que ela ganha, não está muito distante do que a gente ganhava antes. Eu ganhava de 4 a 5, ela ganhava ali um e pouco, então dava 6 salários mínimos por mês. A gente não está muito distante disso. Né? Trabalhando em casa, fazendo o nosso horário, minha esposa se dedica muito. Né? Normalmente ela trabalha de 8 da manhã até as 8 da noite, mas ela pode fazer pequenos intervalos, desenvolve o trabalho dela no ritmo dela, não fica ali com pressão de patrão, até mesmo de colegas que fica muito em cima, né? Aquele vucu-vucu, conversação, porque a empresa que ela trabalhava tinha muito funcionário, então um ambiente que também estressava um pouco. Então, gente, para nós é um negócio que está dando certo. A gente conseguiu manter o nosso padrão de vida e começar a agregar benefícios para a gente. Mais tranquilidade, tempo livre, a gente faz o nosso tempo, apesar que minha esposa fica muito envolvida com isso, porque ela tem os objetivos dela também, ela quer se dedicar um pouco mais agora para no futuro se dedicar mais a outros planos. Então é uma atividade que eu indico, com ressalvas, mas eu indico, porque não é tão simples como alguns falam, precisa de muito estudo, dedicação, em alguns casos o investimento inicial, que não é tão alto assim. Se for considerar que muitos negócios você precisa de 100 mil, 200 mil para abrir, esse com menos de mil reais você consegue iniciar. Né? Então é uma oportunidade boa. Só que é um meio que está muito competitivo. Muita gente entrando nisso, tem gente investindo alto. Então a principal indicação que eu dou é tentar partir para algo fora do convencional. Igual o meu caso de minha esposa, que a gente está trabalhando com um produto que não está nessas grandes plataformas. Tem muita empresa aí que tem produto que tem saída, né, pela internet e precisa de alguém com conhecimento. Né? Na sua própria cidade deve ter alguma empresa aí que tem um comércio digital ou que tem um infoproduto e não tem uma equipe ali de marketing forte. Conseguindo conhecimento nessa área, você pode, né, oferecer seu serviço. Fora várias outras coisas que quem mexe com marketing digital pode atuar, não é só venda de infoprodutos. Então tem gente que resume muito o marketing digital às plataformas de venda, e não é por aí. Eu acho que quem consegue encontrar algo fora disso tem uma boa chance de conseguir algo constante, sólido, que é a situação minha e da minha esposa hoje. A gente já está tendo resultados sólidos, constantes, até por isso eu estou fazendo esse vídeo, né, antecipando esse vídeo, porque aí eu tenho 9 meses, ela tem 10 meses que saiu do emprego dela. E a gente teve resultados desde o primeiro mês, no início um pouco mais fraco, agora está um pouco melhor e constante. A questão que eu quero deixar aqui é essa, que para nós deu certo, vale a pena, a gente vai conseguir dar sequência aqui à realização desse sonho. A construção aqui da chácara não tem dinheiro ainda desse negócio empregado. Foi tudo do meu emprego anterior, né, que eu formei uma reserva, um acerto que eu tive quando saí, fundo de garantia, já torrei quase tudo, né, na construção da casa. Mas as nossas contas, nossas despesas estão sendo pagas já com
as vendas online, né, através do marketing digital. Então aqui na roça vai continuar sendo a mesma coisa. Tendo a internet e o computador, a gente vai trabalhar tranquilo. Posso viajar também, levar o computador, o trabalho acompanha a gente. Eu não tenho, né, um ponto fixo de trabalho. Carregando o computador e tendo uma internet, né, eu posso trabalhar em qualquer lugar do mundo. A gente está extremamente satisfeito, feliz com essa escolha. Consegui sair um pouco aí do sistema, né? Na verdade, não é nem sair. É muito difícil você conseguir dinheiro hoje sem estar dentro do sistema. Mas antes eu considero que eu era um pouco refém do sistema. Agora eu estou coexistindo com o sistema. Tenho muito mais liberdade nas minhas escolhas. Estou me dedicando a algo que eu gosto mais, né? Conseguir formar essa chácara é um grande projeto, um grande sonho. E graças a essa coragem que eu tive de largar um pouco a estabilidade, eu estou conseguindo, né, seguir esse caminho. Mas não é simples, não é fácil, não quero ninguém iludido aí, achando que é só sair do emprego que vai dar tudo certo, né? Tem que ter estudo, conhecimento, dedicação e principalmente disciplina pessoal. Tá? Disciplina financeira foi o que me deu base para isso. Então, eu acho que às vezes, antes de estudar marketing digital e vendas pela internet, o interessante é você se autoconhecer e ter disciplina financeira. Conseguindo isso, quase que todos os projetos da sua vida já estarão bem encaminhados. Então é isso aí, gente. Eu acredito que eu consegui passar o recado que eu queria. Eu agradeço ao pessoal aí que deu um retorno positivo nos outros vídeos referente a isso, apoiou essa decisão, essa escolha. E mais uma vez eu vou salientar, tem um curso aqui na descrição do vídeo que tem uma boa base para isso. É o melhor curso que eu conheço para quem não tem conhecimento e quer ter aquela base de tudo e já de como começar nesse meio. Até de forma orgânica, tráfego pago, tem todas as dicas lá. Vai ali na descrição, que é o primeiro curso que vai estar ali. Então é isso aí, gente. Quem gostou do vídeo, puder deixar o joinha, né, para mais pessoas chegarem a esse conteúdo. Quem gosta de roça e quer ver, né, mais coisas aqui referente a essa chácara, se inscreve aí no canal, compartilha com outras pessoas. E tendo alguma dúvida, né, pode deixar aí nos comentários que eu procuro sempre responder. Então é isso aí, gente. Obrigado, até o próximo vídeo e um abraço.